Já é hora de bater pernas e aquecer o comércio. O Dia das Mães está chegando e mesmo com a inflação em alta, com produtos mais caros, não vai impedir que os consumidores gastem nem que for um pouquinho com presentes. Qualquer valor para elas vale a pena. O da mamãe já está garantido, inclusive. Mas nada de sair comprando tudo o que vê pela frente. Para encontrar o presente ideal é preciso ter paciência, comparar os preços e pechinchar bastante. Nesta feira aqui de Goiânia, o que não faltam são opções para encontrar o presente perfeito para o Dia das Mães. E os comerciantes já estão preparados para negociar e não perder vendas. Estamos preparados, estamos cheios de mercadoria, prontos para vender. Uma pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas de Goiânia revelou que 77% dos entrevistados têm a intenção de presentear no Dia das Mães. Os produtos mais citados são roupas e calçados, seguidos por perfumes e cosméticos. 45% das pessoas pretendem gastar usando o cartão de crédito parcelado. Apenas 8,45% disse que vai pagar o presente à vista. No dinheiro, com certeza. E eu quero um presente bem caro, viu? Além do comércio de rua, os shoppings também esperam vendas aquecidas até o Dia das Mães. A estimativa é de um aumento de pelo menos 25%. A data comemorativa é a segunda mais importante para o comércio. E para atrair os clientes, várias promoções estão sendo feitas. Esse shopping, por exemplo, investiu R$500 mil somente com a campanha para o Dia das Mães. Um reforço que ajuda bastante o lojista. Estamos muito felizes, viu, com o crescimento, a procura dos clientes pela nossa marca, né? E assim, realmente tem crescido muito essa procura diante de presentes de vários valores, né? Para agradar diversos tipos de mãe ou pessoas especiais que a gente faz esse papel na nossa vida.